Olha a correnteza mansa aqui pelo riacho do Juazeiro. Água vem lá de cima. Tem pouca água agora, que faz alguns dias que parou de chover. E a água sai fazendo esse percurso, ó, em forma de S. E aqui sai descendo. E aqui sai descendo. Olha o som da água. E aí vai pelo leito do riacho, que se encontra com o rio Traipu, e sai se encontrando com outros rios aqui dessa região, na divisa para Alagoas. Nós estamos aqui sentido Iapi. O riacho segue, vai encontrar o riachão lá na frente e depois desce para esse bando de carro. É onde fica o Nador Negrão. Estamos aqui na divisa de Bom Conselho com o Iapi. Aqui, ó. Aqui, esqueça tecnologia, esqueça celular. Celular é só para filmar. Nada de internet aqui, esqueça. É você e a natureza.